do parágrafo primeiro do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Comunicação do deputado André Quintão, líder do Bloco Minas Melhor, indicando o deputado Ricardo Faria como membro efetivo da Comissão de Saúde. E meio do senhor Ederson Alves da Silva, vice-presidente do Conselho Estadual de Saúde, e eu tenho aqui em mãos uma correspondência. Ah, não. Eu não precisa, não. Né? É, é vice-presidente do Conselho Estadual de Saúde, convidando para a 19ª reunião ordinária do conselho, que será realizada no dia 19 de março, próxima segunda-feira, para tratar da política estadual de saúde, de saúde mental. Nós iremos solicitar do deputado Antônio Jorge que possa representar essa comissão nessa reunião do Conselho Municipal de Saúde. Ofício do senhor Rodrigo Cabreira de Matos, presidente da Câmara Municipal de Juiz de Fora, encaminhando manifestação de apoio à criação de uma CPI do IPSM, proposta pelo deputado Sargento Rodrigues, visto que os militares não estão atendidos a contento pelo sistema de saúde da Polícia Militar devido à falta de pagamento à rede conveniada. E meio da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, convidando a comissão para participar da audiência pública do dia 21 de março, quarta-feira. Às 14 horas e 30 minutos, que irá debater a política de promoção da participação comunitária e familiar das pessoas com síndrome de Down. Nós temos aqui também em mãos o é, um ofício do, do Ministério Público do Estado de Minas, de Minas Gerais, o Cal Saúde. Senhor deputado, senhor presidente. Em cordial visita, comunicamos a Vossa Excelência que, em razão da aposentadoria do promotor de justiça, Gilmar de Assis, foram designados para a coordenação do CAU-Saúde os promotores de justiça, Nélio Costa Dutra Júnior e Luciano Moreira de Oliveira. Nesta oportunidade, ressaltamos nossa disponibilidade para o diálogo e a construção de soluções compartilhadas com as demandas apresentadas ao Ministério Público sempre em defesa do direito fundamental à saúde e do sistema único de saúde SUS. Assinam Luciano Moreira de Oliveira promotor de justiça e Nélio Costa Dutra Júnior promotor de justiça. Eu quero, eu gostaria muito de, de comentar essa comunicação do Ministério Público de Minas Gerais, do Cal Saúde, dos senhores promotores Luciano Moreira de Oliveira, Inélio Costa Dutra Júnior, que essa comissão ela sentiu durante todo o ano passado e neste ano nós já estamos aí já no mês de março deste ano nós sentimos a, a falta de um promotor de justiça representando o Caos Saúde aqui na casa. Todos os convites foram expedidos em todas as audiências públicas que realizamos e nenhuma delas, infelizmente, nós podemos contar com o Ministério Público participando das audiências de Minas Gerais, principalmente quando discutimos aqui, por tantas vezes, os problemas sérios da saúde pública aqui do nosso estado. Eu faço essa observação não em termos de uma crítica, Destrutiva, mas e, infelizmente somos obrigados a relatar, porque é, é, o, sentimos e sabemos o quanto é importante a participação do Ministério Público. Nós estamos vivendo aí um problema muito sério, já estivemos ontem no Ministério Público, no, no, no Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, eh, juntamente com. O deputado Antônio Jorge, o deputado Dalmo. Eu interrompo aqui para cumprimentar o nosso querido amigo, o deputado Moscone, um dos deputados mais preparados que passou por essa casa e por essa comissão, e que por vários anos teve a honra de presidir. Perfeitamente. <laughs> Teve a honra de presidir a Comissão de Saúde aqui da, da Assembleia de Minas. E Moscone hoje nos chega com, da cidade de Poços de Caldas, na qual ele exerce a importante missão de secretário municipal de saúde, desenvolvendo um trabalho fabuloso naquele município, e não só atendendo o município de Poços de Caldas, mas também municípios vizinhos é, que. Recorrem à cidade de Poços de Caldas nos momentos mais difíceis e principalmente em busca de uma saúde de melhor qualidade. Daqui a pouquinho nós estaremos passando a palavra ao Moscone, com muito prazer, mas eu gostaria de retornar ao tema quando estávamos aqui analisando a disponibilidade do Ministério Público em participar dos eventos dessa comissão, em discutir conosco e com a sociedade as questões de saúde e principalmente as dificuldades que nós estamos nós estamos vivendo. Eu dizia e repito que durante várias reuniões, por vários momentos, nós aqui discutimos o caos que se instalou na saúde pública aqui de Minas Gerais. E ontem nós tivemos no Tribunal de Contas do Estado e juntamente com o presidente, o conselheiro Terrão e com o doutor Viana, que é também o presidente do que é também conselheiro do Tribunal, e ele é o responsável por esse grupo de trabalho que se criou no Tribunal de Contas para poder discutir o não repasse de recursos ligados aí ao IPVA, ao transporte escolar e ao ICMS. E ontem tivemos a garantia de que também esse grupo de estudos, que está se formando e que vai desenvolver um trabalho muito bom lá no Tribunal de Contas, eles vão passar também a discutir a retenção de recursos. É, por parte do governo do Estado e o não repasse desses recursos aos 853 municípios. Por alto, a conta do Estado com os municípios, Moscou, elas já aí os 5 bilhões de reais. E o segundo tema que nós pedimos para ser incluído e que foi aceito pelo Tribunal de Contas e foi acatado pelo doutor Viana, é que nós também faremos um levantamento e o Tribunal de Contas estará promovendo esse trabalho junto conosco. Das obras paralisadas na área da saúde em Minas Gerais. Temos informação de que são em número de 220 unidades básicas de saúde, que iniciaram as suas construções e foram, e foram paralisadas. Os hospitais regionais, o próprio Hospital do Câncer, lá de, de Poços de Caldas, que já, inclusive, o governo do Estado já repassou recursos e a obra sequer começou e pior o governo está está pedindo de volta os recursos que foram repassados para a execução do, dos projetos arquitetônicos e dos projetos básicos então foi uma reunião muito boa o conselho está sabendo das dificuldades o conselho está ciente da sua responsabilidade e esse grupo de trabalho coordenado pelo Dr. Viana ele vai ser fundamental para que a gente possa ter nas, ao nosso lado mais um instrumento de fiscalização e de pressão junto ao governo do Estado para que cumpra é, os preceitos constitucionais, que é, que é aplicar o mínimo do mínimo. As prefeituras, todas elas, aplicam muito mais do que devem aplicar, do que são obrigadas a aplicar. E o Estado ainda tema, tema é, nessa, nessa tecla, de bater nessa tecla de que é, chega no final do ano, executa. Mais ou menos a metade, ou pouco mais da metade, e o restante fica como resta a pagar para o ano seguinte, numa desobediência gritante da Constituição. Então, já, disse, já foi o primeiro passo que nós tomamos. Estamos marcando também a nossa ida ao Ministério Público, depois de inúmeros e-mails que foram repassados pedindo audiência com o Procurador-geral do Ministério Público, doutor Toné, e recebemos agora. A, sua, a, a resposta de que vamos também realizar essa audiência pública junto ao Ministério Público. E também nós iremos ao, ao Conselho Estadual de Saúde, né? iremos ao Conselho Estadual de Saúde e ao Tribunal de Justiça, a pedido do, do, deputado, é, do deputado Mourão, para que a gente possa mostrar a ele o que está realmente acontecendo e pedir providência. Então, fica aí a nossa satisfação em receber essa comunicação. Os nossos cumprimentos ao doutor Gilmar por tudo que ele fez pelo CAL Saúde, pelas várias reuniões que ele esteve conosco no passado, na, principalmente na presidência do deputado Moscone, e hoje, merecidamente, ele afasta-se do Ministério Público, devido à aposentadoria, e assume dois outros promotores que estão dispostos a dar continuidade àquela. Aquele trabalho que vinha fazendo, a presença constante nessa comissão e, principalmente, a presença do Ministério Público nas questões de saúde, que são gritantes, difíceis e que estão e que está penalizando todos os municípios e todos os hospitais de Minas Gerais. Muito obrigado. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento. Antes disso, nós é, estivemos ontem no Tribunal de Contas e essa presidência avoca para, para si a relatoria da visita ocorrida é, no Tribunal de Contas na data de ontem. E, passando à terceira fase da aula do dia, de discussão e a votação das proposições da comissão. Mas, antes de darmos continuidade à, à votação e o recebimento dos nossos, dos nossos requerimentos, que serão votados... Eu gostaria muito também de, volto mais uma vez, a ressaltar a importância da presença do eterno deputado Dr. Moscone nessa comissão de saúde, hoje ocupando o importante também cargo de secretário municipal de saúde do município de poço de Caldas. E sabemos que ele estará aqui hoje fazendo uma comunicação. E, para tanto, nós então passamos imediatamente a palavra ao Dr. Moscone. Para que ele possa usar pelo tempo que achar necessário. Muito grato, meu prezado amigo, deputado Carlos Pimenta, presidente dessa Comissão de Saúde, deputados Bonifácio Mourão, doutor Wilson Batista. É uma alegria para mim muito grande estar aqui com vocês, é uma honra para mim voltar aqui a esta comissão, a esta casa, e rever aqui os nobres amigos, deputados, fazendo esse trabalho tão importante. Para Minas Gerais, especificamente para a saúde do povo de Minas Gerais. Quero também saudar as assessoras aqui da Comissão de Saúde, com quem eu tive a oportunidade e a alegria de trabalhar durante tantos anos. E destaco aqui não só a eficiência e a competência delas, mas a maneira extremamente gentil, educada, com que elas desenvolvem o seu trabalho aqui. Portanto, é uma alegria revê-las aqui. Faço até uma referência a Cida Aragão, que já aposentou há bastante tempo, mas que deixou saudade aqui, sem dúvida nenhuma. Mas, meu caro deputado Carlos Pimenta, eu estava relembrando aqui daquela reunião extremamente positiva, extremamente útil que nós fizemos aqui no final do ano passado, trazendo aqui a questão do Hospital do Câncer lá de Postos de Caldas e o trabalho que. Esta comissão, sob a sua presidência, desenvolveu, em seguida, tentando equacionar um problema que é muito sério lá para a cidade de Poço e para a região. Naturalmente, eu sei do esforço que todos fizeram, e agradeço demais, em nome da cidade de Poço de Caldas e da região, esse trabalho extremamente positivo. Mas nós aguardamos ainda uma definição do Estado. O Estado, lamentavelmente, não se manifestou ainda a esse respeito. E nós esperamos que, em algum momento, isso possa acontecer. Mas, de toda maneira a alavancada que essa comissão deu naquele pleito da cidade foi extremamente importante até porque a cidade reconheceu e viu a importância do trabalho feito aqui e de lá para cá a situação da saúde eu acho que no estado todo de maneira geral ela se agravou porque os repasses continuam acontecendo as dívidas vão aumentando naquela oportunidade no final do ano passado nós tínhamos lá o Estado devendo para a Secretaria de Saúde a importância aproximada de 17 milhões de reais. Hoje nós fizemos uma avaliação, uma, uma atualização desse, dessa dívida e verificamos que ela já se encontra acima de 20 milhões de reais. Então, o, o Estado de Minas Gerais devendo, não é para a cidade de copa porque isso deve mais, mas especificamente para a Secretaria de Saúde, mais de 20 milhões de reais. Então, os repasses não são feitos, não é? E deve para os dois hospitais, dentro dessa dívida de 20 milhões, aproximadamente 8 milhões de reais, para os dois hospitais que se encontram em grande dificuldade. Eu só quero dizer que não houve ainda uma paralisação do atendimento à população, mas houve uma redução nos hospitais, sem dúvida nenhuma, mas não houve paralisação, e pelo contrário, nós estamos querendo incrementar esse atendimento, em razão da solidariedade, meu caro deputado Mourão, do prefeito Sérgio Azevedo. Tem enviado todos os esforços no sentido de os recursos, que o Estado não repasse, a Prefeitura possa repassar, pelo menos em algum valor. E o vice-prefeito Flávio Faria, que esteve aqui conosco naquela reunião, e também da Câmara dos de Deputados, que no final do ano passado, em razão da penura, principalmente do Serviço de Oncologia, autorizou um repasse do recurso que era dela, da Câmara, de 2 milhões de reais para a Santa Casa, a fim de que o atendimento pudesse ter continuidade. Então, eu estou trazendo aqui para esta comissão esta, esta situação que nós estamos vivendo, que é muito grave. E o que mais ainda nos causa uma, assim, um espanto muito grande é a falta, é a omissão do governo do Estado no esclarecimento. O que, que acontece? O, como é que isso vai, vai continuar? como é que isso vai, Quando isso vai ter um fim? Qual é a solução, pelo menos parcial, que possa ser dada num problema tão grave como esse? O Estado faz como se não acontecesse nada, vira as costas, não está nem ouvindo, não tem responsabilidade nenhuma na situação como essa. Não é possível que isso aconteça aqui no, em Minas Gerais. Qual é a expectativa que nós podemos ter em relação à continuação do atendimento à saúde da população mineira? Nós não temos nenhuma expectativa, nenhuma. E não sabemos exatamente o que poderá ser feito. Então, lá em Posto de causa, a gente está fazendo todo esse esforço. Eu digo, o prefeito tem enviado lá todos os esforços, né, enfim, e recursos. Nós já ultrapassamos em muito 31% da, da, do percentual dos gastos do, da, com a saúde no município. Vamos, super, vamos lá para cima. Mas não dá, não é? Então, era bom que Minas Gerais soubesse disso que a situação é extremamente penosa, difícil. E, são, e são, não é porque a prefeitura está sofrendo, porque a Secretaria de Saúde está sofrendo, não, não. É porque o povo está sofrendo. O povo precisa fazer quimioterapia, não tem como fazer, precisa operar disso, não tem como fazer, precisa ter a sua saúde atendida de alguma maneira, em algum, atendimento, em algum posto de saúde, em alguma unidade de saúde, em algum pronto-socorro, em algum hospital, e acaba não tendo como fazer. Essa é que é a questão, a insensibilidade, que me deixa, assim, pasmo em ver essa, essa irresponsabilidade do governo do Estado. Então, eu venho trazer aqui, meu caro deputado, que acho que esse é um fórum adequado para isso, porque sei da sensibilidade de todos vocês, da experiência de vocês e da disposição que vocês têm de ajudar o povo de Minas Gerais nessa situação. vem trazer aqui, neste fórum aqui, portanto, muito adequado, mais essa denúncia que eu quero refazer, ressaltar com toda a ênfase em benefício aqui e do povo lá da cidade e da região. Então eu deixo aqui com vocês, meu caro deputado Carlos Pimenta, essa situação, que é uma situação extremamente grave para nós lá no Sul de Minas, especificamente em Poços de Caldas. E isso vale para Andradas, vale para Caldas, vale para as outras cidades ali em volta, Botelhos, Campestre, todas elas na mesma situação. O polo de atendimento ali é a cidade de Poços de Caldas, com Vossa Excelência bem sabe, V. Excelência conhece bem lá o sistema de saúde, inclusive tem uma filha lá que é médica lá, portanto milita nessa área. Vossa Excelência conhece bem, portanto, a nossa realidade e sabe que isso, essa situação gravita ali nas cidades da região toda. Então, eu deixo aqui esse meu depoimento, é, trazendo aqui essa posição nossa lá, das cidades pós e da região. Agradecendo a todos, muito obrigado. Doutor Moscone, eu, nós é que agradecemos é, a sua participação, a sua visita à Comissão de Saúde. Eu entendo que a sua presença aqui hoje, ela tem uma, um significado muito forte. Primeiro pelo fato do, do senhor ter ocupado tantos cargos importantes, foi uma, um dos mentores é, do Sistema Único de Saúde, através das suas mãos foram escritas é, todos os artigos, todas as determinações do maior programa de saúde pública do mundo, que é o SUS, e, e agora o senhor volta aqui, ocupou essa presidência por vários anos, quantos e quantos debates que tivemos aqui, a respeito do aprimoramento da saúde pública e com certeza absoluta o senhor nunca deve ter é, assistido uma situação tão dramática como nós estamos vivendo. A gente discutia coisas é, né, importantes, mas discussões positivas, não é, a respeito da construção dos hospitais regionais, da construção do hospital do câncer, é, de postos de caldas, de, de repasses, de aprimoramento da saúde. A nossa discussão tinha esse caráter é positivo esse, cará esse caráter que tem, diferente do que nós estamos vivendo aqui hoje. E hoje a discussão ela é altamente negativa, porque nós estamos discutindo a falta, a necessidade da nossa população. A Comissão de Saúde, na sua integralidade, independentemente dos membros que aqui compõem, nós temos deputados aqui do PT, deputados agora é, do PCdoB, é, nós, nós estamos cientes de que a gente não pode cruzar os braços. E, para isso, tomamos a, a iniciativa e a liberdade de procurar órgãos fiscalizadores, órgãos importantes como o Tribunal de Contas do Estado, que até então ficava numa posição muito cômoda, assistindo, é, aprovando a prestação de contas desse governo e tendo como. Como, como base e como é, vamos dizer assim fundamento a dificuldade financeira que passa todos os estados brasileiros passa a nação e passa os municípios mas não é pelo fato de ter é, as dificuldades financeiras que o estado é, pode tem autorização de ficar ilegal diante da constituição nenhum prefeito hoje se, se, de, toda, de todos os municípios de minas gerais e do brasil se ele não aplicar o mínimo constitucional, o que, que acontece? O Tribunal de Contas dá bomba nas contas do, do, do prefeito. Ele fica ficha, ficha suja, ele fica inelegível, vira uma confusão muito grande. Mas o, o, o iminente governador pode fazer isso. Por quê? Porque está tendo aí as dificuldades financeiras. Chegou ao cúmulo dessa casa, Mosconi, eu falo isso com muita vergonha. Com muita vergonha. Chegou ao cúmulo dessa casa, no orçamento do ano passado, na votação do orçamento, da prestação de contas, do orçamento, o governo põe lá um artigo dizendo que reconhece as dificuldades da saúde, reconhece a dívida, mas vai pagar essa dívida? Pagará a dívida? Não é poderá pagar, não. Pagará a dívida que tem com os municípios, que hoje supera os 5 bilhões, no momento em que ocorreu o encontro de contas do governo do Estado com o governo federal, é, baseado na lei Candir. Ora, Todo mundo sabe que esse encontro de contas ele poderá ocorrer e uma deliberação pode acontecer esse ano, se acontecer um milagre. O ano, o ano que vem, se acontecer um milagre, mas normalmente, normalmente passa, -se, passa se anos, até décadas, para que isso ocorra. O governo do Estado cobra do governo federal 135 bilhões. É só na cabeça de gente maluca que pode passar uma, uma, uma situação dessa dizendo que, que vai pagar essa conta, que o governo vai trazer aos cofres públicos de Minas Gerais 135 bilhões. Então, não, não, não existe. É pagar só a Minas né, e os outros estados. Então, então Moscou, a situação está essa. Nós fomos ao Tribunal de Contas, vamos ao Ministério Público, vamos ao Tribunal de Justiça, vamos ao Conselho Estadual de Saúde, cobrar uma posição do Conselho Estadual de Saúde, e vamos continuar a denunciar diuturnamente dessa comissão, nas nossas bases, né, esse esse crime que se comete contra a saúde pública de Minas Gerais está sofrendo os municípios está sofrendo todo município está sofrendo estão sofrendo os hospitais estão sofrendo os hospitais mas o sofrimento maior é do povo que está na porta dos hospitais agora mesmo recebi uma carta de um, de um paciente que está na dos no, corredores da Santa Casa precisando internar né, com quadro de urgência para ser operado e tem 24 horas que está no corredor tomando soro, deitado num colchãozinho, lá no, na Santa Casa de Montes Claros. Então, isso está acontecendo. Só não enxerga quem não quer enxergar. Só não toma conhecimento quem não, não quer tomar conhecimento. O secretário de saúde, nós tive, eu tive visitando, tive dele uma boa impressão, o atual o doutor Nalton, Ele estará aqui no dia 4 prestando contas do último quadrimestre. E vai ser um momento muito importante para a gente indagar a ele. Ele me garantiu que tem nos dois meses, de janeiro e fevereiro, a Secretaria de Saúde não teve aporte de, de nenhum centavo de recurso da, da Secretaria de Fazenda. Quer dizer, é um absurdo o que está acontecendo. Mas ele está aqui, sei que a culpa não é dele, em parte, porque qualquer pessoa que sentar na, na Secretaria de Saúde, na cadeira de secretário, ele tem que ter a ousadia e a coragem de peitar os grandes administradores do nosso Estado que têm a caneta na mão, que não é o governador. É o secretário de fazenda, o secretário de planejamento, né? são eles é que determinam para onde vão os recursos de Minas Gerais. E o secretário de governo. É o tripé responsável aí por esse caos que se instalou em Minas Gerais. É o governador, coitado, está ali. Né? A culpa muito grande é dele, ele é o ordenador de despesa, mas ele está faltando também nele o um pulso firme. De poder priorizar a saúde pública de Minas Gerais, é o que não está acontecendo. Então, muito obrigado, Moscone. Venha quantas vezes for necessária. O senhor tem um passado lindo de, de atuação, de trabalho prestado ao povo brasileiro e ao povo mineiro. E nós gostaríamos muito de poder, no mais rápido espaço de tempo possível, dar uma boa notícia para ver se pelo menos o senhor possa receber esse dinheiro que covardemente está sendo retido pelo governo do Estado. Passa a palavra ao deputado Mourão e depois ao doutor Wilson. Senhor presidente, deputado e doutor Wilson, caro amigo, deputado, eterno deputado Carlos Moscone. Primeiro, nós queremos manifestar nossa alegria em ter aqui ao nosso lado. E, enquanto o senhor chegava aqui, deputado, eu pensava, feliz daquele cidadão que sai da sua casa pela porta da frente e, pela porta da frente, pode voltar de cabeça erguida que é o seu caso, encontro que amigos e admiradores pela sua competência, pela sua lealdade, pela sua decência, não só por parte dos deputados, mas por parte de toda a assessoria da casa, eu tenho certeza disso. E quanto ao que Vossa Excelência disse no que a respeito da saúde, nós queremos também dar um ligeiro testemunho, porque já o fizemos por várias vezes aqui nesta casa. Na parte de prioridade, porque Governar, Vossa Excelência sabe muito bem, fomos prefeitos. Governar é sobretudo eleger prioridades. O que esse governo não está fazendo. Se estivesse, não deixaria a saúde abandonada como está jamais. E Vossa Excelência mostrou muito bem, espelhou a situação do município de Poço de Caldas, onde Vossa Excelência desempenha a função digna de secretário da saúde. Mas os outros municípios não são diferentes. Eu posso dar o testemunho, por exemplo, de Governador Varadás, que eu represento como majoritário aqui na Assembleia Legislativa. Agora mesmo, o prefeito André Mello entrou na justiça contra o Estado. E o juiz determinou deu 72 horas de prazo ao Estado para pagar questões essenciais, por exemplo, atualizar o Prohosp, que só de Prohosp o Estado deve ao município de Governador Valadares a Secretaria de Saúde cerca de 16 milhões de reais. O débito total com o município de Governador Valadares no momento levantado pela Secretaria de Saúde é de 55 milhões e 600 mil reais. 55 milhões e 600 mil reais. Só na quinta-feira da semana passada, isso dados fornecidos pelo Secretário da Saúde de Governador Valadares, Dr. Rui Moreira, só na quinta-feira da semana passada havia 65 pessoas na maca no corredor do hospital municipal, que serve como estado regional. Mas isto é uma parte do sofrimento do povo de Minas Gerais com o abandono do atual governo, principalmente na área da saúde. Porque os senhores que são médicos, e aqui estão do meu lado três médicos, os senhores devem sofrer mais do que todas as outras pessoas que não são da área da saúde, mas também sofrem. Mas os senhores não, quando, vi, quando os senhores verificam que querem curar aquele doente, querem tratar dele, mas não tem meios, o sofrimento deve ser muito grande para o profissional responsável numa hora desta. Nós já estamos vendo o povo de Minas Gerais, principalmente o povo que depende do SUS, sofrer, no, caminhando com mais rapidez na direção da morte. Porque não há assistência, não há meios de assistência, o governo não se sensibiliza, como vossa excelência disse muito bem, o governo não dá satisfação nenhuma. E ah, o governo pode dizer, como para de vez em quando, ah, mas não tem dinheiro mas não tem dinheiro para a saúde. Então o município é que tem que ter dinheiro, que tem que gastar 20, 30% do seu orçamento, vossa excelência acabou de dizer que o, o prefeito de Poço de causa está ajudando em tudo, como o nosso governador Valadares e todos os prefeitos de Minas Gerais, mas eles também não têm, não sobe dinheiro para nada. O povo vai cobrar do prefeito, do vereador, não vem aqui no ao palácio para cobrar do governador. Mas o povo tem que cobrar mesmo, porque não tem alternativa, porque está sofrendo, porque senão vai morrer. Hemorragia e tantos outros problemas, é, cirurgias eletivas, milhares e tantos outros todos os problemas. E o governo insensível completamente. Se o governo quisesse dar uma explicação ao povo de Minas Gerais a respeito dos recursos, este governo deveria, pelo menos, dizer ao povo de Minas Gerais o que, que fez. Com o dinheiro dos depósitos judiciais, que o governo abocanhou, cerca de 5 bilhões de reais com o protesto veemente dos deputados da oposição. 5 bilhões de reais que o governo abocanhou, colocou nos cofres do Estado e ninguém sabe aonde aplicou. Se o governo quisesse dar uma satisfação, diria ao povo de Minas Gerais o que, que fez com os 2 bilhões de reais que vendeu o apoio de pagamento para o Banco do Brasil. Aplicou para atualizar o pagamento dos servidores de Minas Gerais? Não sei. O que eu sei é que o pagamento está sempre em atraso, sendo dividido e assim por diante. Esse mesmo governo vendeu e, e, e consegue aprovação de todos os seus projetos aqui na Assembleia Legislativa, porque a base do governo assim o faz, apesar do protesto permanente de nós, da oposição. Mas esse governo. Conseguiu autorização da Assembleia Legislativa de Minas Gerais para vender inúmeros imóveis do Estado de Minas Gerais, inclusive a cidade administrativa. Isso tem mais de um ano. Esse governo vendeu alguma coisa, nós não sabemos. Mas se fosse mais competente, com a autorização legislativa, já teria vendido e não estaria, quem sabe, passando por essa dificuldade imensa que estamos passando, inclusive na, principalmente na área da saúde. Agora, este mesmo governo, Pimentel, está querendo, está dividir, mandando projeto aqui para a Assembleia para dividir a Codemig em Codemig e Codenge. Para que isso? Para vender o Nióbio. O Nióbio, e o governo quer apurar com isso, cerca de 6 bilhões de reais. Mas fala que esses 6 bilhões de reais serão aplicados para pagar o que deve aos municípios, principalmente de atrasar de IPVA, de ICMS e assim por diante. Mas o deputado Carlos Pimenta acabou de mostrar aqui que o débito com os municípios, só na área de saúde, do governo com o município é cerca de 5 bilhões de reais. Vai apurar 6, deve ao servidor público, deve ICMS, deve PVA, então não vai pagar o que deve à saúde. Tudo indica que não vai pagar. Tudo indica, deputado Carlos Moscone, que esse governo está querendo vender. O Nióbio, que é a Joia da Coroa, para fazer política com o dinheiro. Faltam menos de sete meses para a eleição. Por que, que esse governo está querendo vender tudo que tem agora, a Joia da Coroa também? Faltando sete, menos de sete meses para as eleições. E o, go, o governador é candidato à reeleição. Então, é uma preocupação muito grande para todos nós o que está ocorrendo. Que se fosse um governo responsável, se fosse um governo sensível, pelo menos com o estado de saúde do povo de Minas Gerais, com o pessoal que está adoecendo, pessoal sem recursos, que não tem plano de saúde e que não tem meios de se tratar, este governo jamais iria aplicar o dinheiro que arrecada em outras finalidades. Daria prioridade à prioridade maior, que no momento é a saúde, sem a menor dúvida. Mas não faça. Agora, esta comissão, só para terminar, senhor presidente, esta comissão de saúde tem procurado honrar, através do atual presidente, o trabalho que vossa excelência desempenhou tão brilhantemente aqui como presidente da comissão de saúde nesta casa. Eu quero, eu vou passar a palavra ao doutor Wilson, que é o vice-presidente dessa comissão, mas antes, doutor Wilson, registrar aqui a presença dos vereadores, o do Totoca, lá de Januária, e o vereador Bill também de Barreiro, do Barreiro também de Januária. E só para vocês terem uma ideia, os dois vereadores que aí estão, é, eles estão aqui hoje em Belo Horizonte é, solicitando que o governo do Estado autorize ou determine a reabertura do bloco cirúrgico do Hospital de Januária, uma cidade de 70 mil habitantes que está com o bloco cirúrgico é, interditado. Pela vigilância sanitária, a Prefeitura cumpriu todos os requisitos e por questões, não sei se políticas ou má vontade, o, o, o Centro Regional de Saúde de Januário e o governo do Estado estão é, atrasando a reabertura desse bloco. Com isso, as cirurgias, os partos, cesarianas, que precisam ser feitas em januário, estão sendo encaminhados para as cidades vizinhas. E se não produz, não, não, não tem renda, não tem arrecadação. E o hospital cada vez mais, um hospital de mais de 100 leitos, passando pelas dificuldades que estão. Então, parabéns aí aos vereadores, o Totó e o Bio, pela presença aqui. Logo após a reunião, nós vamos nos encontrar para a gente poder, se for necessário, ir lá na Secretaria de Saúde, pedir a abertura do Bloco Cirúrgico do Hospital de Januária. Com a palavra, doutor Wilson. Inicialmente, senhor presidente, eu gostaria aqui de enaltecer a presença do colega deputado Carlos Moscone, e que foi presidente aqui da Comissão de Saúde. Por muitos anos, e eu tive a, a grata satisfação de poder também participar com ele aqui na Comissão de Saúde. E me recordo muito do trabalho incansável do Moscone aqui com a PEC 29, em 2013, onde nós rodamos aí inúmeros municípios do estado de Minas Gerais é, recolhendo assinaturas para levar ao governo federal para que ele pudesse, naquela época, é, Aumentar os gastos, os repasses do governo federal para os estados e municípios. E, infelizmente, aquilo não aconteceu, apesar de todo o nosso esforço, de todas aquelas assinaturas que arrecadamos. O governo federal, insensível a tudo, não cumpriu a Constituição de que é o repasse dos 10% do PIB para a saúde. E que fez pior ainda acabou depois com a PEC 55 em 2016 com congelamento dos gastos públicos e congelando também os gastos da saúde por 20 anos. E imagina hoje com o que nós já temos, já não faz frente a todas as necessidades da, da população, o SUS a cada ano deteriora, os pacientes a cada vez mais enfrentam filas maiores. E imagina daqui a 10, 15 anos gastando o que se gasta hoje Daqui a 20 anos, investindo na saúde, o que investe hoje, para cuidar aí de 150 milhões de brasileiros. Então, eu penso que o futuro pode ainda ser pior do que hoje. E eu sempre, é, na saúde, eu não gosto muito de politizar as questões da saúde. Nós temos que reconhecer os erros de todos os governos e valorizar os acertos e os esforços. Eu também me preocupo com algumas ações que foram feitas no passado e que também esse governo atual herdou. Nós temos aí inúmeras unidades básicas de saúde que foram feitas quase que no final do governo passado e ficaram para este governo inacabadas. Então, isso também eu acho que, é uma, que nós temos que relembrar aqui, porque hoje nós temos inúmeras unidades básicas de saúde inacabadas e com investimentos importantes. E que pode também estar fazendo falta hoje, para o governo acertar as suas contas. Sem dizer da, das, das UPAs, as unidades de pronto atendimento, que em Minas Gerais foram construídas 75. 52 ficaram prontas, mas não funciona. Então, nós temos aí quase que dois terços dessas UPAs que não estão funcionando. Recursos significativos que foram desperdiçados. Em Muraé nós temos um exemplo claro desse, uma UPA construída, e já está lá hoje é, há mais de dois, três anos, inacabada, virou hoje é uma habitação de, de animais, e a, aquela construção está praticamente quase que inviável. Mas o governo, de, o prefeito do, de Muraé, está fazendo um esforço, está fazendo uma economia, e está na tentativa de reabrir a UPA. E felizmente, me parece que daqui a uns três meses, essa UPA vai estar funcionando, mas com recurso exclusivamente do município. Ele vai ter que esperar cinco meses em funcionamento pleno para que o governo federal comece a, a fazer um custeio de 500 mil por mês. E uma UPA dessa, para funcionar, é no mínimo um milhão e meio por mês. O governo federal tem a promessa de passar 500 mil reais. E o prefeito tem que passar. Um milhão todo mês. Agora, você imagina para uma prefeitura que já não tem tanto recurso financiar mais uma construção de saúde dessa dentro da cidade. E é por isso que as outras 50 upas que estão construídas em Minas Gerais não vão funcionar. Então, é preciso que, antes de imaginar um novo investimento na saúde, uma nova abertura de uma instituição de saúde, é preciso avaliar, no mínimo, a assistência que, que vai ser prestada, e se existe demanda para essa, essa assistência, e se vai haver custeio, se vai haver financiamento para que, depois de uma obra construída, se vai ter como custear o funcionamento desta, dessa instituição de saúde, se é governo municipal, se é o governo estadual, se é o governo federal. E é por isso que alguns dos hospitais regionais que foram planejados para ser construídos não foram à frente. Porque é preciso saber se existe realmente uma necessidade de um novo hospital, enquanto tem tantos hospitais por aí que estão fechando as portas. Quantos leitos desativados em hospitais construídos? A Santa Casa de Belo Horizonte é um exemplo. Mais de 400 leitos recentemente foram fechados. Em Quataguás, nós temos um imenso de um hospital com mais de 300 leitos e que não funciona 50, 60 leitos pelo SUS. Então, nós temos inúmeros hospitais construídos, equipados, mas que infelizmente não funcionam porque não tem financiamento. Deputado, aquele financiamento, aquele custeio mensal para pagar não só os fornecedores, como os profissionais que trabalham. O excelência, me permite um aparte rápido, buscando. deputado doutor Wilson Batista. Eu estive lá no Ministério no ano passado, umas, algumas vezes, pelo menos três vezes, em audiência lá com o ministro da Saúde. E levando lá essas realidades que nós vivemos no interior do, de Minas, no interior do Brasil. E expus lá os nossos problemas todos. E o ministro me alertou, dizendo o assim, seguinte: Nós não temos recurso para custeio. Se você fizer um pedido aqui para algum investimento, nós podemos viabilizar. Eu falei: Não, eu não quero recurso para investimento, eu quero recurso para custeio. Nós precisamos é cuidar das pessoas que estão precisando lá do atendimento à saúde e não existe condição de fazer. E ele acabou, insistiu algumas vezes para que eu fizesse uma solicitação para investimento. Eu falei, não é possível, não vou fazer nenhuma. E não fiz. Até que no final do ano, ele acabou reconhecendo a nossa a importância e a, e a clareza e a justiça da nossa solicitação e nos... Ela fez um aumento de teto lá de 3 milhões e 600 mil reais por ano para custeio. Então, pelo menos, houve uma, uma, um atendimento aí da nossa solicitação. Mas o que eu quero dizer, como V. Excelência está falando, não adianta fazer investimento do país numa hora dessa em saúde. Investimento para fazer isso, para construir aquilo. Não, primeiro que as prefeituras não têm condição de bancar isso. O seu prefeito lá vai ter uma dificuldade enorme para bancar a UPA. Porque a UPA é uma gestão financeira tripartite. Ministério da Saúde, Secretaria Estadual de Saúde e Município. Se um elo da corrente falha e o município não pode falhar, quem tem que bancar é o município. É o que está acontecendo conosco lá. A UPA custa um milhão e meio, como o Vacerença disse. O governo do Estado só na UPA nos deve quase 3 milhões de reais. Então é a situação. Se o governo municipal não tem condição, ele acaba tendo que fechar a UPA, mas não pode fechar. Que seria uma inaceitável para a população. Então, eu digo, essa política equivocada, vamos, não vamos fazer investimento nenhum nesse momento, não, vamos fazer custeio, o povo precisa ser atendido. E essa que é a nossa realidade. Era o que eu tinha a dizer, deputado. Muito obrigado. Eu queria também é, fazer um comentário na fala do, do vice-presidente dessa comissão, doutor Wilson, é que ontem... No encontro que tivemos com o presidente do Tribunal de Contas e com o doutor Viana, que é o conselheiro responsável por esse trabalho na área da saúde, ficou acertado também, ficou acertado também um compromisso do Tribunal de Contas que iria procurar o governo de Minas para fazer um termo de ajuste de gestão, chamado TAG. Esse termo de ajuste de gestão, ele vai, eh, na sua essência, diz o seguinte. Eh, Nenhuma obra nas 61 micro-regiões de Minas Gerais poderá ser autorizada ou iniciada antes de terminar as obras existentes. Então, é, é, é o que o senhor está falando, exatamente isso. Você tem as UPAs que faltam, Montes Claros, por exemplo, nós temos uma UPA lá que começou há oito anos, nove anos atrás. Foi, foram repassados 50% do valor da UPA fez aquela estrutura, depois paralisou, colocaram tapume e hoje ela foi sucateada, roubada o que tinha ali, portas, vidros, janelas, fios, tá lá aquele elefante elefante morto, nem né? Um elefante morto lá. É, o atual prefeito Humberto Soto, que fez um compromisso de terminá-la, está fazendo o possível, mas ele nessa visão de que ele só termina se for feito uma modificação na forma de gestão da OPA. Porque para a prefeitura pagar ali, na porta de urgência e emergência, a equipe médica completa, com neurocirurgião, anestesista, cirurgião, obstetra, tudo isso, toda essa equipe, 24 horas por dia, quebra a prefeitura, não tem jeito. Então ela está sendo mudada, inclusive o conceito lá em Brasília. Eu estou agora recebendo um. Uma ligação do deputado, uma mensagem do deputado Gil Pereira, que está em Brasília. Eu solicitei a ele que marcasse uma audiência da Comissão de Saúde com o ministro, Ricardo Barros, para que a gente possa, então, levar né, as dificuldades, o pleito de Minas Gerais e, principalmente, nós queremos informações sobre os repasses de recursos do governo federal para o governo do Estado. Porque a informação que temos, Wilson, é que dessas. Unidades básicas de saúde, as UBS, que precisam ser construídas sim, porque tem vários municípios, inclusive que o senhor conhece, que as unidades básicas de saúde funcionam numa casa alugada. E lá, ao lado vizinho, no, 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 no bairro vizinho, você tem lá uma unidade que foi construída e que foi paralisada. E a informação que temos é que o governo federal não deve um centavo dessas unidades básicas de saúde, que foram repassados todos os recursos. Ao governo do estado. Agora, a gente chega no governo do estado e pergunta, simplesmente veio o desdém, sabe? Não, o governo não passou o recurso, nós não vamos terminar, nós não temos dinheiro para terminar. Ora bolas, como que não? Se você pergunta aqui e fala que o governo federal está devendo, vai no governo federal, o governo federal fala que já passou todos os recursos, alguma coisa está errada aí nessa história. Né? Alguém está mentindo nessa história. E nós vamos lá no Ministério da Saúde. Agora, no mês de abril, está marcado, princípio de abril, para que a gente possa estar com o doutor Francisco, né, que é o, o, o diretor executivo do Ministério da Saúde é, mineiro, uma pessoa que a gente tem muita liberdade de conversar com ele, e através do doutor Francisco nós vamos estar com o ministro presente para a gente fazer a prova dos nove. Né? Então, nós queremos saber quais foram os recursos que foram passados quanto foi repassado, quando foi repassado e para quem foi repassado. Porque, esse, com, com, com esse documento na mão, nós iremos, então, mostrar que o problema está aqui na Secretaria de Saúde. Agora, se tiver dinheiro lá, às vezes também pode ser que o dinheiro esteja retido, por falta de prestação de contas, de medição das obras, nós estaremos fazendo um apelo. E, Montes Claros, são quatro UBS, Unidades Básicas de Saúde, que foram iniciadas. E hoje, neste momento, é, o prefeito está inaugurando uma delas que terminou com recurso próprio. Ele falou: eu não posso deixar um bairro com mais de, de 15 mil pessoas sem essa unidade básica de saúde, e eu vou terminar. Então, ele, ele, ele teve uma autorização é, é, diferente lá no Ministério, conseguiu essa autorização e está fazendo com recurso próprio, terminando essa unidade básica de saúde, no bairro chamado Alterosa. Está acontecendo nesse momento. Exatamente neste momento, o Lei Montes Claros. Então, é importante que isso aconteça. Nós não podemos é, é, passar essas informações para a população, porque a população não entende. E com razão. Como é que o sujeito mora em frente a uma unidade dessa de saúde, que está lá aquele esqueleto para ser terminada? A prefeitura quer terminar, às vezes quer até investir em recursos próprios, porque não pode por causa da burocracia. Vem aqui no Estado. Você consegue, você não consegue ter informações seguras de nada. Já chamamos o pessoal aqui para poder discutir isso, não vem. No dia 4, agora, uma das pautas dessa prestação de contas do secretário, eu vou mandar um ofício para ele, é para que ele possa nos informar em que situação se encontra cada obra paralisada em Minas Gerais. Eu quero ter essa informação na mão, oficial, para que a gente possa tomar uma providência. Nós não queremos botar ninguém na cadeia não nós estou querendo é pelo contrário é arrumar dinheiro lá em Brasília para terminar é desburocratizar essa máquina enferrujada do governo para que os municípios possam agir também através de uma emenda parlamentar é um deputado federal um deputado estadual que às vezes passa para o prefeito o prefeito quer terminar mas não pode por causa da burocracia então é isso que está acontecendo uma máquina enterrada está toda enferrujada as engrenagens da Burocracia da saúde do Brasil está tudo enferrujado, estão todas enferrujadas. Né? E aí vem aqueles burocratas ou burrocratas que sentam no gabinete, não sabem o que, que acontece lá na ponta do serviço, não sabem o que está que acontecendo lá em januária. Né, vereador, está lá o um município, um belo de um hospital, um baita de um hospital, que foram repassados recursos no governo do Estado, governo passado do Estado, que foi todo reformulado o hospital e depois chega lá um sujeito lá e fala, não, isso aqui está errado. E não é coisa difícil, não. Chega no ar-condicionado e fala, tem que trocar essa borracha aqui, que ela está ressecada. Tem que mudar esse balde, esse balde é vermelho, não pode ser o balde vermelho, tem que ser um balde branco. Não é? E tudo isso foi sendo readequado pelo prefeito Marcelo. tá tudo pronto, um calhamaço de papel dessa grossura. Prontinho para ser reaberto o bloco cirúrgico. E chega lá um sujeito que implica que o negócio não sai. Eles querem que, que os hospitais, lá de Januária, né, de, lá do, dos rincunhos, de Minas Gerais, têm a mesma exigência e legislação do que o Alberto Einstein em São Paulo. Ora bolas. Então são pessoas que não conhecem o doutor Wilson. Não estão lá na ponta do serviço. Nunca pegaram um estetoscópio para atender o povo. Nunca, nunca conversou com, com os pacientes nas portas do, do, de uma unidade de saúde. Januário é um município de 7 mil quilômetros quadrados. Gente, imagina 7 mil quilômetros quadrados. Tem distritos que ficam da sede de 200 quilômetros com estrada de terra, que você gasta 7, 8 horas para ir, e chega e vem com essas exigências terríveis, como a gente está vendo por aí. Então, doutor Moscone, muito obrigado pela sua presença. Volte quantas vezes quiser... E nós vamos convidá-lo quantas vezes for necessário, para que o senhor possa é, efetivamente né, nos ajudar aí com a sua experiência. E de público, ao vivo, para os 853 municípios de Minas Gerais, não saia da política, porque a política de Minas Gerais, do Brasil, precisa de homens da categoria do senhor, da qualidade do senhor, da experiência do senhor, ético, comprometido com as coisas públicas. E, e fica um apelo aí de um amigo um velho amigo aí para que o senhor não abandone a política porque nós precisamos muito do senhor ainda nesse Brasil acéfalo nesse Brasil sem, sem grandes perspectivas para o povo brasileiro e os lugares os principais lugares têm que ser ocupados por pessoas da qualidade do senhor Deputado Carlos Fement eu fico muito emocionado com suas palavras além de ficar muito emocionado de estar aqui novamente com vocês, que, para mim, é uma grande satisfação, uma grande honra. Mas eu digo, a Vossa Excelência, que eu, eu até tento sair da política, faço força para sair da política, mas não estou conseguindo, não. Então, acho que nós vamos continuar mais algum tempo aí. E, nesse momento de, que o Brasil está passando, o nosso Estado está passando, eu acho que as pessoas de, que têm alguma experiência, que têm alguma disposição, não devem abandonar a política. É um erro, é um equívoco achar que a política não serve para nada, que é uma loucura, que é desonestidade, é corrupção. Não, tem muita coisa boa, como a gente vê aqui. Tem muita coisa extremamente positiva, de grande utilidade para o país. E o país não vive sem uma boa política. Essa que é a verdade. Se a política está ruim, está muito ruim, para a pessoa fazer um esforço para que ela fique boa, de acordo com a disposição, e com a vontade e com a necessidade do nosso povo. Muito obrigado a você, é uma alegria muito grande estar aqui. Muito obrigado. Os caras boas, né? <laughs> Bom, então nós pedimos a licença ao Moscou para que a gente possa dar continuidade aos nossos trabalhos. É, e nós passamos, então, à terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento e discussão e a votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, nós temos os requerimentos que serão votados hoje. Os requerimentos que serão votados na parte dessa manhã, da nossa reunião. Requerimento do deputado Antônio Jorge, o deputado que subscreve, requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do regimento interno, seja realizada a audiência pública da Comissão de Saúde para debater o ensino à distância na formação dos profissionais de saúde, especialmente na enfermagem. Em votação, requerimentos. deputados que aprovam, permaneçam como se encontra, está aprovado. Requerimento do deputado Sargento Rodrigues. O deputado que subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 103 do Regimento Interno, seja encaminhado à Governadoria do Estado, à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, Seplag, e à Secretaria de Estado de Fazenda, pedido de providência para determinar o imediato pagamento da dívida no valor de 5,2 milhões para o Hospital Santa Casa de Misericórdia do município de Poços de Caldas. Está acabando de sair daqui o nosso secretário. Conforme moção número 2 de 2018, encaminhada a este deputado pelos vereadores da Câmara Municipal de Santa Rita de Caldas, a ausência de repasse dos recursos devidos à entidade hospitalar tem comprometido o atendimento médico dos moradores de toda a região, principalmente no que se refere a especialidades como oncologia. Segundo informações, os salários dos profissionais que atuam no hospital, estão atrasados e os exames, procedimentos e demais serviços sujeita à suspensão por falta de pagamento, assim diante da gravidade do exposto, como conto com o apoio dos pares na aprovação deste requerimento. Em votação requerimento do deputado Sargento Rodrigues, deputado que a própria se Sicota aprovado. Também do deputado, desculpe, de, é, requerimento do deputado Bonifácio Mourão. O deputado que subscreve requer a vossa excelência nos termos do artigo 233 do regimento interno, seja encaminhado ao governador do estado e ao secretário de Estado de Saúde, pedido de informações sobre as assertivas constantes das folhas 58 a 60 do terceiro relatório quadrimestral de 2017 do Sistema Estadual de Saúde, de que trata o artigo 36 da Lei Complementar 141, de 2011, advindas a esta Casa. Primeiro, os recursos destinados aos hospitais de governador da foram alocados em uma ação infra-orçamentária com a CETOP, e, portanto, não serão executados nesta ação. 2. Hospital Regional de Governador Valadares, primeira parte da obra finalizada. Obra paralisada em, 8, em agosto de 2016. Aguardando o um novo processo licitatório que será realizado pela CETOP, pelo CETOP e de DEOP. Em votação, requerimento, dos deputados que a própria maneira com cinco, outro, aprovado. Deputado Bonifácio Mourão, o deputado que subscreve a queda nos termos do artigo 103 do regimento interno, seja formulado o voto de congratulação com o doutor Mádio Bento Costa pela realização da operação Tarja Preta, que culminou por trazer a Lume para as devidas providências legais esquemas supostamente criminosos de venda ilegal de medicamentos de uso restrito e com isso impedir o comprometimento e com isso impedir o comprometimento da saúde dos cidadãos valadarenses. É, requer ainda seja dada ciência dessa manifestação do Dr. de Bento Costa. Em votação, o deputado Bonifácio Mourão, os deputados que aprovam permaneçam como se encontram, aprovado. Também o deputado Bonifácio Mourão, o um deputado que subscreve aqui a diante termos do artigo 103 do regimento interno, seja formulado o voto de congratulações com o doutor Roberto Carlos Machado, presidente da Associação Médica de Governador Valadares, pela realização do projeto AMGV 80, em homenagem aos 80 anos do município de Governador Valadares. O projeto consiste em um ciclo de 80 palestras. A serem ministradas por 80 médicos no citado município, sobre temas ligados à saúde, em escolas, igrejas, empresas, indústrias e outras associações, com o intuito de cumprir a função social da associação e levar informações relevantes à comunidade valadarense. E requer ainda que seja dada a ciência dessa manifestação, o doutor Roberto Costa, Carlos Machado. Em votação, requerimento do deputado Bonifácio Mourão, os deputados que aprovam permanecem como 50, aprovado. Também o deputado Bonifácio Mourão. O deputado que subscreve a de vossa excelência no sistema do artigo 100 do regimento interno seja realizada a visita da Comissão de Saúde à Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais, no município de Belo Horizonte, para expor e debater com a senhora defensora-geral acerca da precariedade das condições de saúde pública do Estado, especialmente face ausência, mitigação e ou escassez dos repassos legais do governo estadual aos municípios mineiros na área da saúde é, e seus reais e virtuais impactos na saúde da população com o intuito de aferir a viabilidade de propositura da ação popular por aquele órgão nos termos do artigo 5 do inciso 2 da Lei 7.347, de 24 de julho de 1985. Deputado Bonifácio Mourão. Em votação, os deputados que a própria como como 50 aprovado. Também do Bonifácio Mourão, deputado Bonifácio Morão. O deputado que subscreve na forma de mental requer a Vossa Excelência a realização de audiência pública para discutir a relevância da Lei de Responsabilidade Fiscal, que este ano completa 18 anos, face às contas públicas da saúde no estado de Minas Gerais. Em votação, requerimento dos deputados que a própria como como 50 aprovado. Deputado Dalmo Ribeiro. O deputado que subscreve a queda de Vossa Excelência, nos termos regimentais, seja realizada a visita desta comissão ao gabinete do presidente do Tribunal de Justiça para debater a situação dos hospitais conveniados com o Instituto de Previdência e Servidores do Estado de Minas Gerais e PSENG quanto à falta de insumos e medicamentos, subfinanciamento da, da rede, atraso nos repassos de recursos, alto número de pessoas em espera para cirurgias deletivas, entre outras questões. Em votação, os deputados que aprovam, permaneçam como se conta aprovado. E essa visita, ela será, é, esse tema da visita proposta por Dalmo será abordado na audiência que teremos no Tribunal de Justiça com outros temas que foram aprovados nessa casa. Nós passamos a presidência do doutor Wilson para colocar em votação o requerimento de nossa autoria. Requerimento do deputado Carlos Pimenta. Esse deputado requer os termos regimentais que seja realizado a audiência pública nesta comissão para debater o projeto de lei número 4677/2017 de autoria da deputada Geisa Teixeira, que dispõe sobre a implantação de medidas de informação e proteção à gestante e parturiente contra a violência obstétrica. Em votação requerimento dos deputados que eu aprovam permanece como se encontra aprovado. Devolvo a palavra ao deputado Carlos Pimenta. Passaremos agora a receber as proposições e requerimentos que foram apresentados e que serão votados na próxima reunião. O deputado Antônio Carlos Arantes, o deputado que subscreve é, que é de Vossa Excelência, nos termos do artigo 102 interno, seja realizada a audiência pública da Comissão de Saúde para receber a Associação dos Parksonianos de Minas Gerais, as Parmig com a finalidade de debater a doença de Parkinson no dia 11 de abril em celebração do Dia Mundial e do Dia do Município de Belo Horizonte de conscientização da doença de Parkinson em votação ou desculpa tá, o requerimento está, está sendo recebido vai ser votado na próxima reunião e vamos é, fazer todo, tudo que tudo, todo possível para que essa audiência seja realizada nessa data sugerida pelo deputado Deputado Bonifácio Mourão, deputado que subscreve e requer de vossa excelência nos termos regimentais, seja realizada a audiência pública desta comissão no município de Governador Valadares para debater a situação da saúde pública no Vale do Rio Doce e Mucuri, especialmente a atenção primária, cirurgias eletivas e os atrasos por parte do Estado nos repasses de recursos ao município. Também será votado na próxima reunião. Deputado Alencar da Silveira, o deputado que subscreve e requer de vossa excelência nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, Seja realizada a audiência pública da Comissão de Saúde para debater, em 26 de 3 de 2018, as dificuldades enfrentadas pelas pessoas com epilepsia, o precário atendimento médico e farmacêutico oferecido pelo Estado no tratamento dessa doença e a liberação da substância canabidiol para a opção do tratamento, de tratamento no Estado. Também está sendo recebido o requerimento do deputado. Por uma solicitação do deputado Alencar da Silveira, e com a aquiescência e o consentimento dos, dos nobres pares, nós estaremos então votando esse requerimento para que a gente possa, em função do feriado da Semana Santa, poder preparar a audiência que foi sugerida pelo deputado. Então, em votação, requerimento os deputados que a própria maneira como se encontra, está aprovado. O deputado Noraldino Júnior. O deputado que subscreve que é que a de Vossa Excelência nos termos do artigo 233 do Regimento Interno seja encaminhado ao Secretário de Estado da Saúde, pedido de informações sobre o Hospital Regional de Juiz de Fora, a fim de que preste informações quanto às obras, à instrumentalização e o custeio de operação, e com três três questionamentos: qual a situação das obras do Hospital Regional de Juiz de Fora? Qual a previsão de finalização? Qual o valor já aportado da presente data nas referidas obras? Qual o valor necessário para a finalização das obras? Dois, após a conclusão das obras, quais são os valores previstos para equipar e instrumentalizar o Hospital Regional de Juiz de Fora para funcionamento em plena operação? E três, qual a previsão de recurso necessário para custeio da operação do Hospital Regional de Juiz de Fora? Qual será a fonte de recurso para a operação? Então, está sendo recebido também do deputado Noraldino Júnior, o deputado que subscreve é que é de vossa excelência, no termos do artigo 233 do regimento interno, seja encaminhado ao secretário de Estado de Saúde, pedindo informações sobre o hospital... É a mesma coisa. Sobre o hospital regional de Juiz de Fora, a fim de que preste as seguintes informações. É um ao governador e outro ao secretário. Então, é o mesmo requerimento. Anexam, por favor. Deputado Dalmo Ribeiro, o deputado que subscreve é que é de vossa excelência, no termos do artigo 102 do regimento interno, seja realizada a audiência pública da Comissão de Saúde para debater os efeitos das leis estaduais, número 22.440, de 21 de dezembro de 2016, que dispõe sobre a obrigatoriedade de as indústrias de medicamentos, hortas e próteses, equipamentos e implantes declararem as relações com profissionais de saúde de qualquer natureza que configurem potenciais conflitos de interesse. E o, e o, e o projeto de lei 22.921, de 12 de janeiro de 2018, que dispõe sobre a obrigatoriedade das pessoas físicas ou jurídicas responsáveis pela realização de eventos destinados a profissionais de saúde informarem nas peças publicitárias e na programação as relações de qualquer natureza que possa configurar conflitos potenciais de interesse. Também está sendo recebido. E um requerimento nosso também, que está sendo recebido. É de nossa autoria, o deputado que subscreve, é que a é de Vossa Excelência, nos termos regimentais, seja realizada a audiência pública desta comissão para discutir com a Associação Capeliense de Apoio aos Portadores de Câncer, a as, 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 associação de Capelinha PAC, né, a possibilidade de construção do Hospital do Câncer no município de Capelinha. Nós temos aqui o, o ofício da Câmara Municipal, assinada por todos os vereadores, e na próxima reunião estaremos votando esse requerimento. Nós passamos imediatamente a palavra ao deputado Bonifácio Mourão para fazer o relatório da visita realizada por essa comissão no dia 27 de fevereiro ao hospital do Ipseng. Senhor presidente e senhores deputados, a nossa visita ao hospital do Ipseng contou com a participação do presidente, deputado Carlos Pimenta, do deputado Doutor Jean, desse deputado que faz o relatório, e ainda dos deputados Dalva Ribeiro e da deputada Ione Pinheiro. Lá nós fomos muito bem recebidos e encontramos com vários funcionários do IPSEM, do sindicato e assim por diante, Todos, vários deles fizeram seus depoimentos, nós procuramos fazer aqui em nosso relatório um resumo dos diversos depoimentos naquela audiência e, ao mesmo tempo, um resumo daquilo que ouvimos na audiência, que nós vamos passar a ler no momento. Suma do relatório de visita realizada pelos membros da Comissão de Saúde ao Hospital do Ipseng, em data de 27 de 2 de 2018, em cumprimento ao requerimento número 11.257 de 2018, o Ipseng presta assistência médica, farmacêutica, odontológica e hospitalar aos servidores públicos estaduais para o um montante de beneficiários na casa de 900 mil, que vem tendo tratamento infame. No primeiro momento, saltou os olhos da comissão a greve dos funcionários da instituição, trabalhando em escala mínima por, para não sacrificar ainda mais os usuários. O estado de depauperamento dos insumos básicos e dos tratamentos e trato lamentável no que toca aos recursos humanos com salários defasados e condições indignas de trabalho. que a e esta realidade foi de fato ferida de que os candidatos aprovados em concurso público não estão sendo chamados, em detrimento da contratação de empregados terceirizados com salários muito acima dos servidores para a mesma função. De se ressaltar, 7 mil cirurgias eletivas por fazer e a subtração da quimioterapia aos pacientes com câncer, o que pode antecipar a morte. O sucateamento ficou evidente em todos os sentidos. Recursos físicos, humanos e prejuízo da atividade fim, que vão atender, preservar e restaurar a saúde pública dos servidores. As questões levantadas no requerimento restaram majoritariamente irrespondidas. Não há, como o governo este sem recurso, já que, no mínimo, da folha de pagamento dos servidores, é descontado 3,2% para o Ipsen, e, em tese... A contrapartida estadual deveria ser de 1,6% do salário dos servidores em prol do Ipseng. Mas o governo simplesmente se omite em explicar para onde repassa esse dinheiro. A dívida do Estado com o IPCENC é escabrosa, apesar de ter assinado carta de intenções advinda de Fórum Estadual da Saúde de 2015. Mas o governo do Estado saiu-se com a infeliz sugestão. De que os hospitais conveniados contraíssem empréstimos em instituições financeiras por ele indicadas, no valor da dívida, e a partir de agosto o governo pagaria essas dívidas. Entretanto, se não pagasse, que os próprios hospitais pagassem este empréstimo. A assertiva rompe a lei, a praxe, é contra o senso comum e a forma democrática de governo e beira o descalabro. No interior do Estado, as instituições de saúde estão negando atendimento por falta de pagamento. Em voz uníssona, a necessidade do retorno da autonomia financeira do ipsen. Senhor presidente, este é o resumo do relatório que nós estamos apresentando em anexo. Parabéns, deputado Bonifácio Mourão, pela excelência do relatório. E a presidência nos termos do artigo 297 B do regimento interno considera o relatório aprovado e solicita sua publicação. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária.